Sem resenha acústico! Vambora, vambora! Sem resenha acústico. Au! Daquele jeitinho. Vambora. Oh. Eu não sou exemplo pra ninguém. Se esperava o quê? Se esperava o quê? Como que eu vou ser o príncipe encantado do conto de fadas que tu foi fazer? Então não vem dizer. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Apaixonou, apaixonou, apaixonou. Se apaixona não, te avisei que era problema, viu? Aí, ó, vamos lá. E eu não sou exemplo pra ninguém. Se esperava o quê? Se esperava o quê? Como que você é o príncipe encantado do conto de fadas que tu foi fazer? Então não vem dizer. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Acho que a nossa comunicação falhou. Eu falava toma e tu escutava amor. Era gostoso, mas você se emocionou. Era gostoso, mas você se apaixonou. Apaixonou, apaixonou, apaixonou.